tá falando? Quer saber? Foda-se essa área e foda-se a... A gente não pode... Ei, cabrão! Tu acha que é carro, por acaso? Anda pela calçada agora. O que você tá levando? Você vai ficar bem. Respira fundo. Conta até 10. Recita um mantra. O que se precisar para se acalmar e estabilizar. Seu sistema nervoso levou um baque e surtou. Coração acelerado. Suor frio. Vai passar. Mas que... Isso é uma armadilha? Pelo contrário. Só quero ajudar. Eu sei da bomba que tá na sua cabeça. Se pudesse, eu desarmava ela num piscar de olhos. Logo, logo, você vai se sentir melhor. Vê, tem alguma coisa errada. Acho que ela tá fudendo com o Helic. Como que... É verdade, Johnny. Mas relaxa. Vocês dois estão seguros. Aí, vai se fuder! Nós dois, usando o protocolo do Bioshin, pode causar choques no V. Como você viu? Vou te desligar. Que porra é? Pra sua segurança e do V. Eu mutei ele por enquanto. Ele te escuta, só não pode responder. Porra, quem é você, Songbird? Acho que você já adivinhou. Sou uma trilha-rede. Usei o protocolo cognitivo do Relic pra acessar. Eu vejo e escuto o que você faz. Agora eu tô no Space Force One. Sentada de frente pra Rosalind Myers, presidente dos Novos Estados Unidos da América. A presidente? Porra, tu não tá falando sério. É sério. Muito sério. O avião foi hackeado e tá indo pra Night City. Ele tá descendo e parece que vai ser em Dogtown. Cortaram a comunicação. Alguém deve ter hackeado. O Relic foi minha única opção. Agora você é nosso único contato com o mundo. Caceta. Eu sou mesmo teu único contato? Você é minha única esperança. A vida da presidente e a segurança dela são a sua prioridade. Ela vai sobreviver à queda, mas a Dogtown, não sei. Você vai ter que tirar ela do avião antes que outra pessoa chegue lá. Tu disse que pode me ajudar. É verdade isso? Você nem viu minhas habilidades direito. Tem muito mais. Posso te curar. De uma vez por todas. Por que eu devia confiar em você? Acabou de me dar uma convulsão. Foi efeito colateral. Me desculpa. Se serve de consolo, eu vou te recompensar. Considere isso um adiantamento. Seu Relic tá cheio de dados corrompidos. Vou jogar eles fora e abrir espaço para algumas coisas que vão ser realmente úteis. Tipo o quê? Um software de combate de prima da Militech. Tava aqui largado, juntando poeira. Esse firmware da Militech, porra, é bem foda, hein? Bom, um serviço do governo como o meu vem com todas as regalias. Então escuta, o que eu te dei foi só a base do software. Mas é coisa fina, ele desenvolve com você. Vai melhorando com os dados que você inserir. Dados de combate, registro de operações concluídas, coisa que até a polícia tem medo.
se encontra em Dogtown. Só preciso chegar lá. Pela entrada principal não vai rolar. Você não tem passe e eu não tenho tempo pra falsificar um. Vai pela porta dos fundos. Em silêncio, viu? A gente não quer que ninguém te veja, nem te escaneie. É, então. Depois de você. Eu tô do seu lado. O máximo que eu puder. Vai pro estacionamento. Ali, depois da grade, tá vendo? Os traficantes usavam esse caminho. Agora é sua vez. Tenta passar por ali. Ou tenta distrair os guardas. Sei lá, alguma coisa assim. Legal. Agora pode entrar. Procura um ponto de acesso para a rede. Aí é só plugar que eu te ajudo. Você devia estar um andar abaixo. Vê se acha aí um jeito de descer. Procura uma sala de manutenção. Você vai encontrar uma fonte de energia lá dentro. Beleza, Vê. É o que a gente precisa. Beleza, tudo certo. Perfeito. Tô invadindo sistemas. Protocolos antigos, aliás, jurássicos. Dados corrompidos. Ai, tem que conectar com um dos nossos satélites. Vamos ver que rede ativa de Dogtown está conectada com essa infraestrutura. E colocando uma backdoor. Prontinho. Agora sobe na plataforma. Vou te guiar daí pra garagem. Calma aí. Tá, primeiro o hack do Helic. Depois você mutou o Johnny. E agora você trouxe um bando de sucato de volta à vida. Não é pouca coisa. Quem te ensinou isso? Vê, eu sou analista de inteligência dos Newa. Treinei com os melhores do ramo. Eles me aceitaram porque quando eu tinha uns 13 anos, comprei um deck antigo de um medicano. Aí eu não saía mais da rede. Eles me acharam e o resto é história. Tá faltando coisa nessa história. Imagino que seja bem mais complicada. É, talvez. Desculpa perguntar, mas é mais forte do que eu. O assalto no Compaq Plaza. Por quê? Eu tinha um amigo. Trabalhamos juntos. O trampo era importante pra ele. E... ele era importante pra você. Ele não sobreviveu? Não sobreviveu. Sim.
Aguenta aí. Aliás, você deve estar bem cansado de ficar carregando um coqueirinho morto. Pois é, né? Ai, não vamos perder o foco. Quase caí. Vê? A presidente Myers desejou boa sorte. Legal. Fala pra senhora presidente que eu mandei um alô. Pode deixar. Eu passei os detalhes do nosso plano. A Rosalind falou de sempre. Mantenha-me informada. Ela tá sentada, bebendo gin dela, conferindo a agenda, adiando as reuniões. A mulher é inabalável. Tão claro quanto o metrô do centro, né? Não? Isso me lembra quando eu comecei. Eu procurava lugares abandonados assim. Aí roubava energia, plugava e dava um jeito de entrar lá. Eu pegava os serviços mais arriscados. Aprendi tudo na marra. Tomei umas rasteiras, mas algumas vezes até que dei muito bem. Algo que eu encontraria nos feeds de fofocas? Biotécnica, em 63 ou 4. Um hack na fábrica de fermentação do Oracle. Já ouviu falar? Acho que ouvi falar. Mas não parece que te impressionei. Não, não. Essa é minha cara de surpresa. Sei. Entra nele. Eu cuido do resto. Você já vai chegar em Dogtown. Tenta evitar os capangas do Hansen. Falando no Kurt Hansen, o que mais tu sabe dele? O Hansen era um oficial da Militech. Lá pro fim da Guerra da Unificação, comandava a unidade que devia tomar Night City. Eles conseguiram se estabelecer nessa área mais ao sul e resolveram ficar. Não quiseram se desmobilizar nem abaixar as armas. Em vez disso, fundaram Dogtown. Trocaram um conflito por outro. No fim das contas, o que dá lucro mesmo é a guerra. Lá em cima, pelo depósito. Você deve sair no mercado.
Seleção maneira. Você não tem medo do negócio pipocar sozinho? Eu tô ligado em tudo. Com ciclo de resposta, conexão consistente e tal. Relaxa. Tudo isso é periférico seu? Não tem medo de sobrecarga, não? Com medo? Eu? Essa é boa. Só um pouquinho, vai. A gente não quer que o equipamento esfrie, entendeu? Dá uma olhada nessa belezinha aqui. Rostovic, DB2 Satara. Dizem que era de um tal de Rick. Onde se arranjou isso? Olha, um bom trafica nunca revela suas fontes. Eu vivo de achados perdidos e extrovertidos. Eu faço seus sonhos mais letais virarem realidade. Se você está ouvindo isso, veio ao lugar certo. Polícia? Guerras de gangue? Não aqui, em Dota. Faz-me credo. Continuas a estacionar. Em Dota, o seu negócio está terminado. Vê, eu queria saber. A sua situação está muito ruim? O tempo está passando. E rápido. O Helic vai me matar. Antes do que eu gostaria. Mas você tá aqui, procurando um jeito de sobreviver, lutando. Você faria de tudo por uma segunda chance? Com certeza. Aguenta firme. Tô com você nessa. Pelo menos isso. Olha isso! Aproveite os 16 novos sabores de cromantico daí. Esses drones ficam zunindo sem parar. As outras parecem que eu vou ficar no estádio mesmo. Muitas pessoas aqui com isso. Fechado? Combinado? Que? Caralho, velho. Tu acha que é proteção? Você pode? Quem vai conferir? Eu acho, velho. Beleza. Hora de subir no telhado. Porra, pra quê? Pela vista. E não tô brincando. É pra ver mesmo onde o avião vai pousar. Literalmente. Cães do ranço? Pra você ter moleza. Cara, eu não lembro da biotécnica batalhar com a galera. O circuito queimou. Perdi o acesso. E agora? Tenta religar o gerador. Toda hora um problema. Eu sempre quero... A tecnologia aqui tá muito capenga. Ou tu é bruta com seu hack e o hardware não aguenta. Finalmente. Entra aí. O elevador vai até o telhado. Esclarecendo. A gente está prestes a cruzar o espaço aéreo de Night City. Como é que tá, presidente? Bom, ela tá cuidando dos documentos pela terceira ou quarta vez. Não sou só eu a estressada da história. Conseguiu. Ótimo. Como...
Como está a situação a bordo? Estável, mas a tensão está aumentando, o que é óbvio. Tá vendo lá? É a gente. No Space Force One. A gente está descendo. Vai ser uma... Ai, meu Deus! O que está acontecendo? O que é isso? Presidente, você tem que... Sunbird! Puta que pariu! Caralho, fudeu! Puta merda! Salvar, presidente. Porra, beleza. Vamos nessa. Pegue ele pelo lado! Oh!
Hirashi. O pessoal do Hansen tá lá. Receberam uma missão e vão terminar. Quantas pessoas suas a bordo? Éramos 11 a bordo, contando comigo e a Rosalind. Mas não tenho ideia de quantos sobreviveram. Deve ter um jeito de... Peraí, consegui! Sobe nesse braço do Tindashi. Vou tentar reiniciar ele. Não dá pra perder tempo. Pelo telhado. Os destroços estão logo à frente. Inimigo à vista! Para aí, o inimigo chamou reforço. Vê, no chão! Vai explodir! Não vai explodir. Tá vendo alguma coisa? Destroços de uma aeronave. Alguém vivo? Até agora não vi ninguém. Porra!
A gente chegou tarde. Tá bem quieto aqui, que nem um cemitério. Se isso for verdade, então preciso de uma confirmação pra ter certeza que ela tá morta. Vai até o final e aí você vai achar uma sala de segurança. Vou destravar a porta. Não se mexa! Quem é você? Eu vou te dar 5 segundos. Meu nome é V. Eu vim pra te ajudar. Rosalind Myers. Mas você já sabia. Desculpa. Eu tinha que garantir que era mesmo você. Tá. Vamos dar o Delta antes que... O que... Caramba! Eles não desistem! Temos que acabar com eles! Todos eles! Eu vou te matar! Situação. Estamos vivos, ela e eu. Escuta, vai pro prédio que tá vazio na... Já sei, Elizabeth Grass. Pode deixar. É o melhor lugar pra se esconder. Sem sinal de calor, o que significa que tá vazio. Vai logo.
conectado com a Songbird. Ela tá bem. E ela achou um esconderijo pra gente. Songbird. Já tava preocupada. Acho que esqueci que ela sempre dá seus pulos. Vocês duas tiraram a sorte grande, hein? Se duvidar, você que trouxe essa sorte. Mas que pesadelo do caralho. Meu pessoal morreu. Todo mundo. Por minha causa. Calma aí. Foi o Kurt Hansen que matou eles. Não você. É isso que você acha? Você não faz ideia do tamanho do problema. Fomos hackeados. Alguém de Washington ajudou o Hansen. O governo dos Neua já deve saber do acidente. Vão conferir tudo por satélite e ver que caímos em Dogtown. A não ser que... essa situação piore ainda mais. O Hansen deve estar espalhando suas propagandas agora mesmo. Vai ficar difícil para o nosso pessoal cruzar a fronteira. Eu não confio em ninguém, eu só... eu não sei o que fazer. Eu entendo sua preocupação. Só não esquece que eu tô aqui. Você? E a Songbird. A gente vai te tirar desse perrengue. Obrigada, Vê. A gente segue o plano. Depois disso, a gente vê o que faz. Espera um pouco. Droga! Se o Hansen tem alguém em Washington, então ele pode me rastrear quando e onde quiser. Tem um rastreador subdérmico. Tenho que me livrar dele já. Tá perto de uma artéria que não pode cortar. Vou precisar da sua ajuda. Isso vai doer pra caralho, hein? Dizem que a dor é um problema entre o corpo e o cérebro. Dá pra romper isso, jogar a dor fora e ignorar ela. Maior mentira isso aí, mas não resta opção, pode cortar. Tudo certo aí? Ah, eu não tenho escolha. Tá, tá bom. Respira. Peraí, isso é um drone. Termina rápido, vai. Se esconde! Rápido! Por um tris? Vê? Tô aqui. Bem na hora. Tu tá inteira? Por enquanto. Não sei por quanto tempo. Vocês têm que ir pro topo do prédio. A gente já se fala. Tô conectado com a Songbird. Ela mandou a gente subir mais. Vai na frente. Afinal, você é que conhece. Os cães do Kurt sentiram seu rastro. Vocês têm que ir. Vamos dar o Delta, bora. Anja da guarda, se dá pra ela ligar o elevador. Faz sua magia de trilha no elevador, só. Já tô fazendo. Ai, foi mal, Vê. Não vai dar pra te ajudar. Precisamos de energia. Tem um vão de manutenção com uma caixa de energia. Vai seguindo os andaimes. Ela disse pra ligar a luz. Pode demorar um pouco. Tudo bem, vou tentar não chamar atenção.
Acha que vai funcionar? Não quero ficar presa nesse lugar. Só tem um jeito de descobrir. Qual é a probabilidade de alguém ter visto um elevador funcionando num hotel abandonado? Tá, vamos deixar essa análise pra Songbird. Esses Mertin estão agitados. Os sensores deles são muito bons. Se detectarem alguma coisa, esse lugar vai virar uma bagunça. Um bom motivo pra gente seguir em frente. Foi o que eu pensei. Eu também. Só manter a calma e não fazer barulho. Espera. Um drone à esquerda. É controlado remotamente. Se eu encostar nele, vão saber sua posição. Melhor evitar, então. Um restaurante. Tem um ponto de acesso da sub-rede. Se você plugar nele, posso passar umas leituras falsas e mandar o drone pra longe de vocês. Dá pra fazer. Acho que será melhor. Drones fazer tudo. Agora é a chance de passar. Recomendo ir no sapatinho. Quatro rodas, dois lugares. Melhor que nada. Pode neutralizar nesse caso. Yeah.
Myers foi vista no setor 2-1. Investiguem agora. Detectei vários sinais de patrulha. Toma cuidado, vê. Ah, beleza. Sincronizei uma frequência aqui. Tá me ouvindo? Te ouço bem, Song. Dá pra me contar que merda tá acontecendo? A gente tem que seguir o plano. Rua Elizabeth Cress. É pra onde vocês têm que ir. A rua tá bem movimentada, então vamos pelo subterrâneo. Tipo, literalmente. Vai pelos túneis do metrô. Tem uma estação debaixo de um centro de exposições abandonado. Entendido. Esses babacas são demais. Despista eles antes de entrar na rua. Podia ter sido bem pior. É melhor a gente sair daqui. Aí, galera. Alguma novidade? Alô? Acorda, caralho! Pisa fundo, Vê. Foge deles! Parece que tá tudo calmo, por enquanto. É melhor dar a volta. Alerta! A Myers foi vista no setor 2-1. Investiguem agora! Eles não vão me pegar! Vocês são uns palermas mesmo! Deixaram ele fugir! Cabeças vão rolar! Câmbio, desligo! Ainda bem que você tá dirigindo. Tudo tranquilo por aqui. Dogtown. Que piada. Vocês explodiram esse lugar? Vocês? É minha primeira vez aqui. A minha também. E espero muito que seja a última. Cruzes. Isso parece um museu. O museu da falácia, só se for.
onde os ricos compraram e venderam vários sonhos em vão. A construção parece estar de boa. Pra Dogtown, né? É estranho, né? Parece que o Hansen achou uns riquinhos para financiar suas fantasias. Não podemos enrolar. Tá tão silencioso que tô ouvindo meu cromo. Silêncio é bom sinal. Você acha? Eu prefiro lugares mais agitados. Pergunta pra ela das estátuas. Só quero ouvir o que ela vai dizer. Caramba! Não tem outro caminho? Songbird, deu ruim aqui. Consegue abrir a porta? Deixa comigo. Ai, a trava emperrou. Você vai ter que derrubar a força, vê? Tá na hora de arregaçar as mangas. Não precisa. 3, 2, 1... Beleza. Vai pro elevador, do outro lado da sala. Pelo jeito, é um dos depósitos do Hansen. Temos que pegar um elevador do outro lado da sala. O que foi agora? Anda logo, por favor. Tá, vamos ver. Vê? Ouviu isso? Merda! Os desgraçados alcançaram a gente. Song! Merda! Os cães do Hansen sentiram seu cheiro. Lá vem encrenca. Devem ter localizado o carro que vocês roubaram. E agora? Tem uma surpresinha para as visitas. Fazendo os ajustes finais. Miles, vamos ter que encarar. A Song vai cuidar do resto. Eles não vão me cercar! Ficando tenso aqui, Songbird! Ainda tô dando um jeito no cais. Ainda tô dando um jeito no cais. Pega essa, babá! Setenta por cento. 90. Chegou a cabeça. Ai, caramba, tá se mexendo. É certo.
meu Deus! Sunbird, que deu em você? Sei lá. Louca na sombra, vai saber. Essa desgraça deu a louca! Puta que pariu, Zumbi! Mete um freio nesse troço! Por aqui! Rápido! Por aqui! Bora, Fê! Anda logo, vai! Anda logo, caralho. Pronto, consegui. O elevador tá vindo. Segura a onda até ele chegar. Puta que te pariu! Não é hoje que vai morrer. É. Acho que não. Beleza. Ótimo. Matamos? A queda a destruiu. Finalmente uma pausa. Não dá pra ficar aqui. Consegue se mexer? Dá pra morrer logo! Tá preparado? Derruba o desgraçado! Despeça as esportas! É a nossa única chance! Merda! Vamos fazer
filho da puta! Presta atenção! Você tá fodida! Fudeu, robô de merda! Muito bem! Toma, caralho!
Proteger a nação é o caralho. Foi por pouco, hein? Bom trabalho de equipe. E sorte. Muita sorte, Ver. Pega o que conseguir e vamos embora. Tem que ter alguma saída por aqui em algum lugar.